tô aqui na Zara. Aí acabei de pegar aqui duas peças de R$23, ó. E a outra de R$39. O gerente tá me dizendo que eu vou pagar quanto? R$100. Porque esse preço aqui é o preço em dólar. Não, é o preço em dólar. Se eu tô no Brasil.